O mandado de busca e apreensão foi cumprido pelos agentes da Polícia Civil da Delegacia Especializada de Roubo e Furto ou a Delegacia de Patrimônio do Estado de Rondônia, com sede aqui também no município de Cacoal. Devido a um trabalho de investigação que ocorreu durante o mês de junho, onde foi denominado a Operação Narco Brasil, os agentes fizeram então o cumprimento dessa ordem em uma residência localizada na rua Manuel Nunes de Almeida, bairro Vilar do Sol, onde o suspeito, que já era conhecido da polícia, estaria então praticando traficância. E nesta última quinta-feira, os agentes fizeram o cumprimento da ordem. Essa operação de hoje é uma consequência da Operação Narco Brasil, que foi desenvolvida semana passada, e a gente não conseguiu efetuar essa missão, essa busca, semana passada. A gente esperou o melhor momento, que foi hoje. Hoje fizemos a abordagem na casa, ficamos fazendo campana, fizemos a abordagem. Lá encontramos vários celulares, dinheiro, droga, balança de precisão, porque a casa era do pessoal que já era conhecido nosso, da polícia, de sempre estar realizando venda de entorpecentes. Então a gente realizou essa operação e com sucesso encontramos esse material. Vamos procurar saber quem são os proprietários. E o dono foi trazido aqui à delegacia e deve ficar preso para responder por seus crimes. Quem foi conduzido? Um rapaz chamado Lucas Corrêa. Ele é o dono da casa? É o dono da casa. Ele é reincidente, sim. Por isso que a gente cuidou da casa dele, estava lá fazendo campana, porque sabíamos que ele não tem outra atividade de forma lícita. Vive de vender drogas, porque ele não faz outra coisa. Então, ele só causa prejuízo à sociedade. Então, uma pessoa assim tem que ficar mesmo reservada em um local restrito, na cadeia. Se a pessoa ver essas imagens, reconhecer as suas joias que foram furtadas ou roubadas, vem aqui na delegacia pela parte da manhã para poder dar uma olhada de perto nas joias e verificar se é a sua. Se for as suas, vai ser restituído e você vai ter o seu bem de volta.